O nosso bate-papo de hoje vai ser sobre rejuvenescimento facial com enxerto de gordura do próprio paciente, né? Quando que nós aplicamos essa técnica e quais os benefícios dela? Essa técnica, então, ela é muito semelhante aos preenchedores faciais com ácido hialurônico, por exemplo, só que a gordura, ela tem algumas vantagens e algumas desvantagens em relação ao preenchedor facial com ácido hialurônico. Vantagens: ela é altamente disponível na maioria dos casos, ela é gordura do próprio paciente, aonde o que fica depois de 2 meses, né, que tem um período de reabsorção, o que fica depois daqueles 2 meses fica para sempre com o paciente, né? As desvantagens é que a gente tem que fazer um pequeno procedimento cirúrgico de retirada dessa gordura, geralmente abdômen, joelho, região interna do joelho, né? Nós temos que centrifugar esta gordura e enxertar ela na região da face, né? E ela também, ela é muito boa como preenchedor, mas ela não dá efeito lifting. Então, essas são as principais vantagens e desvantagens da gordura em relação ao preenchimento facial com ácido hialurônico.